Eu não queria ir muito para trás, mas os últimos dois anos mostram bem, de facto, o espírito que graça nesta associativa, na Alcança, que é de facto este convívio, e ele faz sempre questão, na altura e no seu aniversário, de nos presentear com estes miminhos todos, que são apanágio. Bom, eu, aquela mala vem sempre, já foi para duas. Já fui para ali, já fui ali encontrado, de facto aquela mala vem sempre. E essa aqui está ali ao lado, também vem sempre. Medicamentos também vem sempre. Mas de qualquer maneira, portanto, eu quero desejar, de facto, já passou, mas quero de qualquer maneira. Tive um parto exageradamente longo. Os próximos 364 dias que sejam de parto com saúde, com alegria e que tenhamos o prazer de o ter aqui, de conviver, convivendo ao longo destes anos e que para o ano estejamos cá outra vez e que tenhamos a alegria. Firma cá. Vai estar a firmar. Eu faço questão de nos presentear com o dia do seu aniversário. Obrigado por tudo. Opa, desculpa lá, temos de fazer pouco barulho porque o Pelioso não tem garganta para mais. Pelioso, fala lá, caralho, anda lá, à vontade. Olha, eu assim. Põe-te aqui em cima do banco. Eu? Não foi só. Põe-te no banco. Assim já não foi. Olha, está bem. Já vou mudar, não. Agora sim. É, sou pequeno. Mas assim, eu há muitos anos que sou, faço parte desta governo, ou seja, mas já está na terra guardada, acabou. É aquilo que estamos juntos, em convívio, e sermos uma família. Isso é a coisa que mais presentamos. 30 anos dizendo isso. Há 30 anos, estava eu a dizer que nós somos os mais jovens, meus amigos, até para o ano. Até para o ano. E Sim, massinha. Não lhe depressa. Sim, não quer que a porta do telefone. Normalmente depois desaparece. Caixa de.